Tem três processos, 48.500, 3207, 2010-10. Resultado da audiência pública número 70-2012, instituída com fins de colher subsídios e informações para homologar as restrições internas aos submercados que afetam os limites entre submercados e que devem ser utilizados pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica para o cálculo do preço de liquidação de diferenças. Diretor relator, Dr. Romeu Donizete Rufino. Na 34ª reunião da diretoria, foi deliberada a realização da audiência pública 70, entre os dias 17 de setembro e 17 de outubro de 2012, com o objetivo de colher subsídios e informações adicionais para homologar as restrições internas aos submercados que afetam os limites entre os mesmos e que devem ser utilizadas pela CCE para o cálculo do PLD. Fim do prazo dessa audiência pública, foram constatadas contribuições de três associações, no caso da ABDIB, da ABIAP e da APINE. A nota técnica número 83 da SRG analisou as contribuições recebidas. É o relatório, haverá uma apresentação técnica que será feita pela SRG. Bom dia a todos. Essa apresentação trata das contribuições que nós recebemos na P070 de 2012, que serviu para obter subsídios e informações para homologar as restrições que são internas a um submercado que a CCE utilizará para o cálculo do PLD. Apenas para contextualizar o motivo da AP, quando foi publicada a resolução 477, foi pelo seguinte motivo, né? O ONS, para fazer a programação da operação do Sistema Elétrico Nacional, ele usa todas as restrições que é possível representar no modelo. Então, na parte física, ele representa todas as restrições, tanto, inclusive as internas aos subsistemas. Comercialmente, como a gente não pode ter PLDs diferentes dentro do mesmo subsistema, né, no caso do mesmo submercado, a CCE retira as restrições que são internas ao submercado. Ocorre que tem algumas restrições que são internas, mas que elas impactam nos limites de intercâmbio. E aí essas restrições estavam no limbo, não existia uma regra clara para se a CCE devia considerá-la ou não. E aí a 477 veio e definiu essa regra. Esse desenho mostra, de maneira simplificada, como o ONS considera as restrições como a CCE considerava antes da 477. Então aqui tem o submercado 1 e 2... Eu tenho aqui a fronteira, o limite de intercâmbio é 500 megawatts, e eu tenho uma geração logo após essa fronteira. Então, o ONS representava essa geração, por exemplo, inflexível logo após essa fronteira. Ora, e aí o fluxo que podia vir do submercado 1 ou 2 ficava 300. 500 aqui da fronteira, menos 200 dessa restrição. Bom, a CCE retirava essa restrição de 200, de maneira que mudava a programação da operação e o próprio cálculo do PLD, no caso da CCE. De maneira que eu conseguia passar nessa fronteira 500 megawatts, uma vez que eu não enxergava essa restrição de 200. Bom, essa foi a motivação da 477. E lá na 477, o artigo 2º dizia que o ONS deve submeter à ANEEL um relatório com as restrições elétricas. Né? E o ONS fez isso. E lá, já no parágrafo 2º desse artigo 2º, diz que esse relatório submetido pela ANEEL, submetido pelo ONS, a ANEEL deve dar publicidade e colocar em consulta pública para obter subsídios se deve ou não considerar essas restrições para o cálculo do PLD. E foi isso que a AP070 fez. Bom, a AP070 recebeu contribuições da ABDIB, a APINE e a ABIAP. A da ABDIB e da APINE, elas foram iguais, que são os itens 1, 2 e 3 aqui. A primeira contribuição deles, né, foi que fosse explicitado os limites de intercâmbio de cada restrição na homologada, né? Então, nessa resolução homologatória, tem um anexo que consta todas as restrições. Eles pediram que, olha, os valores, não só a descrição dessa restrição, devem ser explicitados. Nós achamos por bem não acatar essa contribuição, porque muitos desses valores são modificados de acordo com o andamento de obras, por exemplo. Esse andamento de obras pode mudar, adiantar um mês, conforme relatório de fiscalização, adiantar 2, atrasar 3.
E aí, toda vez que houvesse essa mudança de previsão de entrada em operação comercial dessas obras, a gente teria que alterar a resolução homologatória para poder colocar os limites intercâmbios aí. Como esses limites intercâmbios são públicos, pode ser acessado diretamente no DEC dos modelos ou nos relatórios do ONS, nós achamos por bem não colocá-lo para não ficar tendo essa burocracia de toda vez alterar uma resolução homologatória, toda vez que alterar um cronograma de obras. A segunda contribuição foi para considerar as restrições apenas em janeiro de 2013, para ter dados mais atualizados de acordo com os planos do ONS de operação elétrica e energética. Também não foi acatada porque os planos do ONS eles são sempre revisitados, no caso do planejamento anual, a cada quadrimestre. Então a gente sabe que as restrições que lá estão já estão atualizadas, então isso não é motivo para que a gente não passe a considerá-lo assim que a diretoria aprovar essa resolução. A terceira contribuição foi acatada, né? Eles pediram a retirada da LT Miracema Colinas, né, porque é uma restrição de fronteira, e as restrições de fronteira já são tratadas, a gente só está tratando das restrições internas, e pelo mesmo motivo nós tiramos outras duas restrições que estavam lá no anexo, porque são restrições de fronteira. E a última contribuição, que é a representação do critério de confiabilidade N-1 no tronco de 765KV de Itaipu na formação de preço. Não foi acatado, o ONS há vários anos já utiliza o critério de confiabilidade N-2 nessa linha de transmissão, mas como não havia regra para especificar isso, a CCE utilizava N-1. Agora, por ser um critério de confiabilidade de caráter definitivo e estrutural, a 477 já previa que esse tipo de restrição deveria ser utilizado pelo CCE, nós não acatamos essa contribuição. Muito obrigado. Procuradoria. Trata-se matéria sujeita à regulação da ANEEL, a competência está no artigo 3º, inciso 19. A matéria foi previamente submetida à audiência pública, atendendo o comando do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427, e, portanto, está em condições de ser apreciada pela diretoria. E como foi explicado na apresentação técnica, a DIB e a PIN apresentaram as contribuições que já foram objeto de comentários por parte da SRG. Então, a SRG, na análise dessas contribuições, recomenda acatar as duas primeiras, como explicado, não acatar a última. Segundo a área técnica, há dificuldade de atualização das restrições, caso os valores sejam publicados na resolução, pelas razões que foram já comentadas. De acordo com a SRG, no item 6, a proposta criaria uma burocracia de nos ajustes na resolução, também já foi explicado a razão de não incorporar esses valores na resolução. No item 7, em relação às considerações das restrições apenas em 1º de janeiro de 2013, também a norma que trata da representação não foi acatada, essa pelas razões também que o Fernando já explicou. Então, estou no item 8, isso significa dizer que as restrições propostas pela ANEEL estão atualizadas, né, em função lá do plano ter atualização como explicado, não havendo a necessidade de esperar até 2013 para essa, que ela tenha eficácia. Por último, a SRG recomenda acatar a contribuição de retirar do anexo da resolução homologatória a LT Miracema Colinas, pois trata de restrição de fronteira, como também foi explicado pelo Fernando. Seguindo essa mesma linha, será também retirada do anexo da minuta de resolução homologatória a restrição da LT Ipiúna Bateias, LT Serra da Mesa Rio das Éguas e LT Rio das Éguas Bom Jesus da Lapa, por serem de fronteira, como também explicado, pela mesma razão de ter excluído a primeira linha, excluímos também essas daí. Além disso, a contribuição da BIAP analisou as consequências das inserções das restrições no cálculo do PLD, fato já discutido de forma ampla na contribuição 7/2010 e a P13/2011, não havendo mais uma vez por que discuti-las. A BIAP também entendeu como mais adequado a representação do critério de confiabilidade N-1
né, no tronco de 765 kV da Itaipu na formação de preço. Sobre esse tema, também a SRG esclareceu que o NS opera com critério de confiabilidade N-2 no tronco de Itaipu, não existindo previsão para utilizar o critério N-1 para esta linha. Também foi explicado na apresentação técnica. Desta forma, a operação nesta linha possui critério de confiabilidade específico, de caráter definitivo, estrutural e distinto do padrão definido nos procedimentos de rede. Assim, utiliza-se este mesmo critério na formação de preço. Então, diante dessa análise, considerando o que consta do processo, voto pela emissão de resolução homologatória para homologar as restrições internas aos submercados que afetam os limites entre submercados que devem ser utilizados para o cálculo do PLD na forma da nota técnica 57/2012 da SRG de 21 de agosto de 2012. Eu voto. Ok, em discussão. Acho que isso aí já vem sendo discutido há mais tempo, a SRG já tinha atuado e já vinha corrigindo até alguns pontos desses que não estavam representados, né, no sistema. Acho que vai dar mais consistência aos valores, né, calculados. Aqui em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Dito isso, decido pela emissão de resolução para homologar as restrições internas sobre mercados que afetam os limites entre supermercados que devem ser utilizados para o cálculo do PLD na forma da nota técnica 057/2012 da SRG de 21 de agosto de 2012.